Ariadna vai ser enganada por Eduardo, que irá se casar com Linda às escondidas. Mas essa farsa será descoberta e Linda vai revelar toda a verdade. Vamos relembrar agora quando Ariadna descobre que Eduardo se casou com Linda e a enganou. Já deixe seu like aí no vídeo e vamos nessa, porque o melhor de vencer o desamor está aqui. Eduardo enganou Ariadna de todas as formas possíveis, a deixando desamparada e sem ter onde ir, além de se casar com sua amante Linda, que também foi enganada por ele. No entanto, essa história irá terminar quando Linda vem para o Brasil disposta a acabar com as farsas de Eduardo e conta toda a verdade. Sepa uma coisa, entrar a Eduardo. Y lo voy a meter a la cárcel. Buen día. Bueno. Aquí vive Eduardo Falcón, ¿cierto? ¿Cierto? Brown, esposa de Eduardo. Con usted se casó Eduardo para legalizar sus papeles en Estados Unidos, ¿no? No, no, no lo hizo para legalizar papeles. Lo hizo porque así lo decidió él. Enamoró de mí, me engañó. Nos casamos aquí en México y después nos fuimos a Estados Unidos a vivir en mi casa, como marido y mujer, tal cual. Todo lo que te diga Eduardo, todo lo que te diga es mentira. Me engañó y me abandonó, sino también me robó. Eduardo me robó. Y si no me quieres creer, pregúntaselo a él. A ver con qué explicación te sale. Não bastando tudo isso e o fato de ter roubado Linda e também dinheiro da própria família, Eduardo ainda irá fazer da vida de Ariadna e Álvaro um verdadeiro pesadelo. Mas ele terá o que merece, e logo logo vamos relembrar o final de Eduardo completo em Vencer o Desamor. Então fiquem ligados e não percam nada aqui no canal se inscrevendo. Beijos e até a próxima!